Não. Assim não é não. Bosta não afunda não. A bosta fica em cima também, não afunda não. Aquilo ali também é pra mim, não sabe? Fala aí. A travessia do Jacaminho. Vai atender a comunidade do Ponto 5. Tá amarrado aí. Ui! Ei! Tá afundando. Ei! Vai, vai, Rosane. Sai. Pega a caixa. Pega essa caixa aqui. Oi, minha caixa aqui, Sassi. Pega a minha caixa.